Você lembra desta música? Deixa lá nos comentários que ano que foi lançada esta música. Dire Straits, pensa numa música top das galáxias. Ela é massa, hein? Já vou logo deixando seu like para você não esquecer. Se inscreva no canal se você não é inscrito. E ative o sininho para você estar recebendo as notificações. Lembrando que para você aprender a fazer esse tipo de solo, você precisa aprender as escalas ao longo do braço do violão. A mesma coisa vocês perceberam que eu usei tríades. Nesse solo. Então é interessante que você aprenda as tríades, que você aprenda as pentatônicas, as escalas naturais ao longo do braço do violão, para você aprender a fazer solo. Se você não tiver conhecimento do braço do violão, vai ser quase impossível você aprender a fazer solos, né? Vai ser quase impossível. Então, meu WhatsApp está escrito aqui em cima, aqui. É só você mandar uma mensagem por áudio ou por escrito, dizendo que tem interesse de conhecer as nossas promoções. Tem muita coisa bacana para você aprender, tá bom? Então vamos direto no assunto. Esta música, ele começa aqui, ó. Ó, ele dá a. Isso aqui é tríade, ó. Ó, de si, ó. Tá vendo? Ó. Que a gente sempre usa isso aqui nos pop, nos rock, nos internacional. Usa muito em guitarra, ó. Tá vendo? Aí ele vai fazer isso aqui. O lá é a mesma coisa. Você vai bater só a quinta corda, a quarta e a terceira. Mesma coisa o si aqui, ó. Quinta corda, quarta e terceira. Ele vai fazer isso aqui, ó. Ó o dedo 1 pressionando a quinta corda na segunda casa. Dedo 3, quarta corda, quarta casa. E o dedo mindinho na terceira corda, na quarta casa. E ele vai fazer isso aqui, ó. Dá a quinta corda solta. Só que ele vai fazer isso aqui, ó. Direto, tá vendo? Ó. Patu, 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 patu. Ó a batida como é que fica, ó. Aí você vai colocar o Mi também. Você pode colocar o acorde normal. É porque eu costumei fazendo assim, tá vendo? Vai fazer isso aqui, ó. Ó. Si. Lá. Mi, fica um tempo em Mi, Si, Lá, Mi, tempo em I, ó, tá vendo? Vamos lá de novo, devagarinho, ó, quinta corda solta e você vai entrar em sequência, ó, Lá, Mi, Si, Lá, ele vem fazendo isso aqui, ó, ó. Isso aqui é tríade, tá vendo? Eu vou passar pra você isso aqui agora aqui, ó. Esse efeitozinho, ó, eu coloco aqui, ó. Ah, não, eu perdi o efeito.
que eu tinha feito nessa música aqui. É tipo um pré-delay, né? Um pré-delay. Eu perdi. Eu não salvei o efeito, não. Você vai pegar aqui esse solozinho, ó. Ó. É só isso aqui. Você só vai repetir, ó. Ó. Você vai botar o dedo 3 na terceira corda na quarta casa. Dedo mindinho na segunda corda na quinta casa. Você vai puxar com esses dois dedos aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esses dois dedos. Terceira corda e segunda. Você puxou, arrastou, dá um toque aqui, ó. Na terceira corda, nona casa. Segunda corda, nona casa. Com os dois dedos mesmo que você pegou aqui, ó. Ó, vou até ficar nessa posição aqui, vai ficar melhor pra você, ó. Ó. Ó, aqui vai ficar melhor pra você, ó. Pra você pegar, ó. Arrastou, bateu aqui. Deu um toque, aí você vem pra cá com esse dedo mindinho, esse dedo 3 continua na terceira corda da nona casa. Aí você vem com esse dedo mindinho aqui, ó, na segunda corda, na décima casa, um toque. E para aqui, ó, na tríade de Si maior. Segunda corda, sétima casa, terceira corda, oitava casa e quarta corda na nona casa. Você puxa com o polegar na quarta corda, indicador na terceira e o dedo do meio na segunda. Então você vai fazer isso aqui, ó, ó. Viu aí? Agora você vai dar mais um toque aqui embaixo, na nona casa, segunda e terceira corda. E para na tríade de Lá, tá vendo? Segunda corda, quinta casa, terceira corda, sexta casa, quarta corda, sétima casa. Vamos fazer até aqui devagarinho, ó. Você finaliza o solo com isso aqui, ó. Vai fazer isso aqui, ó. Quarta corda com o dedo 3. Tá vendo? Você vai dar um toque e vai arrastar até a sexta casa. Agora, vem com esse dedo 1 na terceira corda, na quarta casa, um toque na quarta casa. Volta para a quarta corda, sexta casa, outro toque e para aqui na terceira corda, na quarta casa. Ó como é que fica, ó. Repete. Deixa eu dar uma afinadinha no meu violão, que meu violão tá desafinado. Meus vídeos aqui não tem edição não, tá vendo? Aqui é na tora. Fica bem natural, né? As aulas, o aluno ele fica mais à vontade. Esse negócio de vídeo muito enfeitado, fica um negócio esquisito, né? Então vamos lá, ó. Preste atenção aqui, hein, pessoal? Ó. Fica, então é isso aqui, pessoal, tá vendo? Ó, porque isso aqui, ó, isso aqui é Mi, ó, a tríade de Si. Tríade de Lá e vai pra Mi. Aquela parte que eu passei pra vocês, né? Ó. Se você não tiver palheta, você pode usar esse dedo indicador aqui, ó. Dá certo também, ó. Ó, ó. Thank you.
interessante você conhecer o braço do instrumento. Se você não conhecer o braço do instrumento, vai ficar difícil para você aprender. Entendeu? Porque tem gente que já quer aprender a fazer solo, você não sabe nenhuma escalinha ainda. Se você não souber os acordes ao longo do braço do violão, as tríades, tá vendo? Se você não souber as tríades para você aprender a fazer até os duetos, ó, ó. Ó. Tá vendo? Tudo aqui é tríade para você aprender a fazer. É só mandar uma mensagem por áudio ou por escrito dizendo que tem interesse de conhecer as nossas promoções. E divulgue esse vídeo para quem você achar que gosta dessas músicas assim, né? Esses clássicos assim de antigamente. Manda o link para elas, divulga, tá bom? Então, fiquem com Deus. Um beijo no coração de cada um de vocês. Deus abençoe a todos. Amém?